Estão abertas as inscrições para o primeiro Festival Roxinho de Música. Alunos e funcionários podem se inscrever até o dia 20 de setembro nas categorias Banda, Solo e Música Inédita. A ideia surgiu de um projeto que a gente tem chamado Prata da Casa, que existe há 2 anos. E a procura sempre foi maior por música e os próprios alunos sugeriram que a gente fizesse um festival. E esse ano, na verdade, a gente conseguiu concretizar essa ideia. Espero que o ano que vem tenha a segunda edição. Quem quiser se inscrever ainda dá tempo, até dia 20 de setembro as inscrições estão abertas. Basta entrar no nosso site www.cchm.fj.br e conhecer sobre nossa programação ou fazer perguntas através do nosso e-mail exclusivo do festival, festivalroxinho@gmail.com, ou ligar para a nossa administração do Centro Cultural, que é 2598-9459, e falar com o Sérgio. O festival acontece entre os dias 6 de outubro e 19 de novembro, quando serão divulgados os nomes dos ganhadores relativos às 3 categorias musicais. O Roxinho fica no prédio do Centro de Ciências Matemáticas e da Natureza, Avenida Atos da Silveira Ramos, 274, Ilha da Cidade Universitária.